pai de presente, tá bom? Vai lá. Vai lá. Olha. Ah, presente! Obrigado, linda. Vai pegar? Não, você não pode comer? Ah, que linda! Você comprou pro pai? Que linda! Obrigado. Deixa eu ver essa. Nossa! Comprou? Tá bom, pai? Obrigado, linda. Vou apanhar a outra também. Gostou? Valeu. Oi gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no meu canal. Antes de qualquer coisa, deixe o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações para sempre receber os vídeos assim que eu postar, tá bom? Hoje é Dia dos Pais e eu vou apresentar para vocês um vlog de Dia dos Pais que a gente vai passar na casa dos meus sogros, tá bom? E o cardápio, vocês vão ver lá. Estelinha. Olha a sobremesa. Bolo de abacaxi com chantininho. Tá bom, grávida? Agora a gente vai começar a parte boa, né? Que é a limpeza. Vamos lá. Terminamos de organizar tudo lá, limpamos tudo, lavamos o quintal. Agora eu vim aqui pra casa da minha mãe, fiquei um pouquinho aqui e vou aproveitar, já vou lavar meu cabelo, secar e vou fazer chapinha aqui mesmo.
Porque o boy veio soltar pipa e não quer ir pra casa agora, então... Mas Sérgio tem culto e eu preciso agilizar minha vida, né, gente? Pronto, ó. Já lavei meu cabelo. Lavei no tanque mesmo, porque é bom lavar o cabelo na água gelada. E pra tomar banho na água gelada não dá, né, gente? Aí já lavei aqui mesmo no tanque. Passei uma hidrataçãozinha rápida. Enquanto a toalha vai puxando um pouco a água, eu vou arrumando o cabelo da minha irmã pra ir agilizando o tempo. Olha só, look de culto. É isso, gente. Tô indo pro culto agora. E o vídeo foi esse. Espero que vocês gostem do meu vlog. Deixem seu like, compartilhem com seus amigos. Vou deixar meu Instagram aqui pra vocês me seguirem e me acompanharem por lá também. É isso, até o próximo vídeo.